surpreende a qualquer um a polícia civil, o delegado está fazendo um inquérito, ignorar isso, inventar um depoimento, no meu entender, por ordem e determinação do seu governador Witzel, para tentar me prejudicar. Presidente. Isso já conversei agora há pouco com a Justiça, nós vamos tomar as providências, logicamente passando pela Procuradoria-Geral da República, para que sejam investigadas essas pessoas que fizeram com que, em depoimentos, constassem afirmações que apenas atrapalhavam o processo e visavam incriminar o atual presidente da República. Então, o senhor acha que é um uso político das investigações? Já determinei, o meu filho foi na portaria, pegou os registros, de voz, inclusive, para aquele horário onde foi feita a ligação. Não foi para a casa minha e a voz que se apresenta lá está muito longe de ser a minha. Presidente, você acha que é um uso político para tumultuar? Não, no meu entender, é uso político por parte do governador Witzel, que agiu, no meu entender, criminosamente. Não só, deixa eu terminar de falar, por favor, não só conduzindo para onde queria o inquérito, bem como tendo acesso a um processo que tramitava em segredo de justiça. No meu entender, um ato criminoso do governador do Rio de Janeiro, que tem ambições políticas, mas como não tem competência para aparecer no Brasil, acaba atacando o atual presidente da República. O AGU defende o governo nesses momentos. E, obviamente, a defesa não é do Ministério. Ele, com toda certeza, tomará a medida cabível, que é pedir uma investigação dos que investigavam o caso Marielle através do Ministério Público. Presidente, eu conheço o Queiroz, presidente. Eu conheço o Queiroz, conheceu o Queiroz. Olha, eu tiro foto com centenas de milhares de policiais no Rio de Janeiro, de décadas. Por ocasião da campanha, tinha dito tirar mais de 500 fotografias. Pode ser que tenha foto comigo, mas dentro do condomínio, nunca frequentei, não é a casa dele, é a casa de ninguém. Presidente, sobre a TV Globo, o senhor falou muito. Aqui não tem ditadura. Aqui não tem ditadura. Qualquer renovação de concessão tem que cumprir a lei. Nada mais além disso. Nunca em nenhum momento partiu de mim ameaça qualquer órgão de imprensa do Brasil. Inclusive, sou contra os propósitos que se apresentam no momento no tocante à CPMI das fake news.